Scania recuperada. A Scania que foi tomada de assalto. Essa não é o jacarezão, Evandro. É nada? Não, essa não é o jacarezão. Ah, não, não é naquela. O jacarezão é aquela laranja, que é bicuda. As bicudas? É, aquela bicuda. É mesmo, o meu vô. Essa é a 112. Meu jacarezão é 111. Aquelas vermelhonas, né? É, então, laranja, laranja. Isso. A Scania que foi tomada de assalto na última segunda-feira em Sertanópolis, Léo, foi encontrada pela PM lá no Jardim Pindorama. O motorista foi atendido pelo SIAT na última sexta-feira, depois de ter sido amarrado e jogado em uma mata às margens da BR-369, entre Ibiporã e Londrina. Ou seja, ele foi sequestrado, né, Léo? Três dias no meio do mato. Os ladrões roubaram a carga de pneus que ele levava. Olha, esse homem praticamente nasceu de novo. Arrebentaram os dentes dele. Meu todos. Deus, acabaram com ele, Léo José. Meu Deus do céu, é um risco, né, que os caminhoneiros correm, principalmente quem carrega essas cargas aí de alto valor, como no caso dos pneus.